Fala, rapaziada, fala cambada de porco. Bem-vindos a mais um vídeo aí da TV Verde. Hoje vai ser um assunto diferente, né? Bom, como a gente vai falar um pouquinho dos boatos aí de vai e vem dos jogadores do Palmeiras, né? Na real, bom, já eu quero que vocês se liguem nessa palavra, boatos, porque tudo que eu vou falar aqui são boatos que tá pipocando aí na imprensa, Twitter e outras plataformas aí. A TV Verde nunca foi um canal que dá o furo de reportagem, né? Então, por isso, eu vou falar muitas vezes essa palavra boatos. Então, tratem tudo como boatos, né? Então, começando aí sobre esse vídeo, falar um pouquinho das saídas do Palmeiras, né? O que está acontecendo aí, quais são os boatos de saídas do Palmeiras. O primeiro deles é um que a gente já esperava há bastante tempo, é o Danilo, né? Danilo parece que vai chegar uma proposta do Arsenal entre 20 e 25 milhões de euros aí, e o Palmeiras pode ficar com uma porcentagem X aí do jogador. Então, eu não sei se é um valor muito bom, talvez 20 milhões de euros não seja um valor tão bom para o Danilo, porém eu acho que é vantajoso essa porcentagem que o Palmeiras pode ficar, né? Porque assim, o Danilo se destacando no Arsenal, ele pode ser vendido por. A gente sabe que um jogador na Inglaterra, eles são já super valorizados. E a gente sabe que o Danilo, como tem qualidade, para ele valorizar na Inglaterra é. Só que rapidinho. Então, se o Danilo valorizar e for contratado para outro time, o Palmeiras ganha uma bolada, mais uma bolada, né? Então. Talvez onde a gente tem que se ligar mais é quanto que o Palmeiras vai ficar com porcentagem do Danilo. Então vamos aguardar aí para ver se esse boato se concretiza. E o outro boato de saída, esse é até um pouquinho até mais triste, é do Endrick, galera. Parece que o Palmeiras recebeu uma proposta de 45 milhões de euros do PSG e o Palmeiras não aceitou. E o PSG está disposto a pagar a multa de 60 milhões. Não só o PSG, como o Chelsea também está disposto a pagar a multa do Endrick. Então. Bom, aí não tem o que fazer, né? Se os caras pagarem a multa, infelizmente não tem o que pelo menos fazer, é só aceitar e deixar o moleque ir. A boa notícia, caso isso aconteça, é que acho que o Endrick fica no Palmeiras até completar 18 anos. Então, tem essa vantagenzinha aí. Mas aí eu fico entre. A gente não sabe, né? Se a gente espera mesmo que isso aconteça ou que a gente torça para que não aconteça. Então, já é meu primeiro pedido de opinião, né? Opina aí, o que vocês acham? Vocês acham que é melhor que aconteça de vender pelos 60 milhões de euros ou que não aconteça e a gente espere que o garoto valorize mais, né? Numa renovação de contrato, claro. Deixar a multa aumentar aí numa renovação de contrato e ver se ele valoriza mais ainda para a gente ganhar mais grana em cima do Endrick. Então, já quero saber sua opinião sobre esse primeiro assunto mais polêmico aí em cima do Endrick. E agora falando um pouquinho do que pode pintar no Palmeiras, né? Os jogadores que podem vir aí, os boatos que estão aparecendo. O primeiro boato, né, de vinda é do Matheus Anocello, que hoje está jogando no Santos. Ele é da Ferroviária, né? Está emprestado para o Santos. E parece que o Palmeiras, a comissão técnica do Palmeiras até já deu aval para que ele seja contratado, para que a negociação seja feita, na verdade. E assim, o Santos, eu não sei se o Santos não tem interesse, se o Santos não tem dinheiro para comprar, não sei exatamente o que acontece, porque o Santos, se eu não me engano, pelo menos alguns jogos que eu vi, o Zanocello era reserva no Santos, né? Então ele pertence à Ferroviária. Eu dei uma olhada aqui na internet, o valor dele está mais ou menos em 10 milhões de reais, então não sei se o Palmeiras vai pagar isso, se o Palmeiras vai negociar com alguma coisa, mas o valor pré-fixado dele é esse, né? Então, tomem só por base esse valor também, e como eu disse, boatos, né? E a outra que tá um pouquinho até o do Zanocello tá um pouquinho mais forte o boato. Tem um outro boato do jogador do atacante do Internacional, Carlos de Pena, né? Que ele é gringo, não sei exatamente de onde que é, mas ele é gringo, né? Então, esse é um boato bem mais fraco que tá pipocando aí, né? Parece que o Palmeiras também tem interesse no Carlos de Pena, mas ele tá bem fraco esse boato. Então, acho que a probabilidade de acontecer o Carlos de Pena é até menor do que a do Zanocello. Eu vou te falar que o Carlos de Pena está avaliado também, deu uma olhadinha, ele está avaliado em 19 milhões de reais. Não sei se é isso que o Palmeiras pagaria, mas esse é o valor dele hoje em dia. A verdade é que nenhum dos dois nomes empolga muito o torcedor, né? Se vierem, espero que sejam felizes e façam boas partidas e sejam. Continuem sendo campeões, continuem sendo fazendo o Palmeiras ser campeão. Mas eu confesso para vocês que nenhum dos nomes me anima e nenhum dos nomes me empolgam, né, para contratação. Então, essa é o meu segundo pedido de opinião. Quero saber de você sobre esses dois nomes aí que podem pintar no Palmeiras. Então, o vídeo é para falar desses boatos mesmo e a gente ouvir a opinião de vocês.
Tamo junto, galera. Quero, escreve aí. Digita a sua opinião aí.